Olá, minha gente, estamos de volta com o nosso programa Direitos na Rede. E desta vez, como sempre, estaremos discutindo um tema do interesse da população de Ribeirão Preto, do interesse da cidadania e que, no geral, é sempre uma questão que gira em torno de direitos básicos, direitos fundamentais, aqueles direitos que compõem o que nós chamamos de a dignidade humana, o bem-estar, e que são, no fundo, o núcleo ético das democracias, do Estado de Direito. São esses temas que nós procuramos trazer aqui para contribuir com a melhoria da qualidade de vida em nossa cidade, para todos e todas. Nesta edição do programa, estou recebendo muito honrado a vereadora Duda Hidalgo, que é vereadora pelo Partido dos Trabalhadores. Foi eleita na última eleição com uma votação expressiva, foi, por assim dizer, e numericamente, a vereadora mulher mais bem votada em Ribeirão Preto e região. É com a vereadora Duda Hidalgo que nós vamos conversar hoje sobre o projeto dela denominado Setembro Dourado, que é um projeto de lei que visa impulsionar em Ribeirão Preto, garantir em Ribeirão Preto a divulgação de um problema muito sério, que é o câncer infanto-juvenil. O projeto dela, denominado Setembro Dourado, tem a finalidade de difundir, de conscientizar as pessoas a respeito desse problema, alertando, convocando, sobretudo, para a prevenção ao câncer infanto-juvenil. Vereadora, muito prazer em recebê-la aqui. Queria que a senhora começasse aí se dirigindo aos nossos espectadores. Muito obrigada, viu, Machado, por estar me recebendo aqui. Muito obrigada a todos e todas que estão aqui tomando seu tempo assistindo esse programa. Mais um Direito na Rede. Sou uma fã do seu programa, então estou muito feliz de estar aqui. Muito obrigado. Vereadora, eu fiquei aqui bem interessado com este seu projeto, Setembro Dourado, que já foi aprovado. Já foi aprovado. Já foi aprovado, está só esperando sanção do Executivo. Isso mesmo. Porque eu não sei, a gente às vezes não estando inteirado de tudo, e a população, né, muitas vezes atropelada com o dia a dia, nem sempre toma conhecimento de problemas básicos, fundamentais, como esse que é do câncer infanto-juvenil. Antes de nós falarmos propriamente aqui do mérito do seu projeto, né, do que ele visa, do que ele se propõe, as finalidades, etc., etc., eu ia te fazer uma pergunta. São realmente alarmantes as estatísticas que dizem respeito à incidência de câncer infanto-juvenil em nossa cidade, no estado, no país? É algo assim pouco divulgado, que não chama tanta atenção, mas que deveria chamar atenção, porque é grave a situação? É muito grave a situação, Machado. É extremamente grave a situação. Para vocês terem noção, 8% de todas as mortes por doença em jovens e adolescentes são causadas pelo câncer infanto-juvenil. 8%. Isso é quase uma em cada 10 crianças que morrem de câncer infanto-juvenil. E é claro, assim, essas crianças elas estão numa fase de multiplicação celular muito grande. A gente tem também que os cânceres, que são cânceres mais comuns em crianças e adolescentes, não são cânceres tão comuns assim em adultos. Então, principalmente, você vê leucemia, você vê outros tipos de câncer que afetam o sistema nervoso central, tudo isso que é mais ligado à juventude. Então, o diagnóstico também é bem problemático para isso. Para você ter noção, 3 em cada 10 crianças que têm câncer morrem sem saber que tiveram câncer. 3 em cada 10. É um número absurdo, gente. Pensem vocês que estão em casa. Quantas pessoas vocês já viram que têm câncer na sua vida? Agora, pensem nas crianças. Se 8% de todas as mortes infantis, infanto-juvenis, são causadas por câncer e 3 em cada 10 crianças morrem de câncer sem saber que morreram, é um absurdo isso. E a gente não tem, realmente, nenhum tipo de campanha de conscientização em massa
com relação a esses dados. Quantos de vocês que estão aí assistindo, até mesmo você, Machado, sabiam desses dados? Sabiam da gravidade desse problema que a gente enfrenta? Uma grave crise na saúde pública, né? Sim. Agora, vereadora, a senhora disse que 3 em 4 em 10 crianças morrem sem saber que tiveram câncer. Nós estamos falando de 30% de crianças que morrem e não sabiam que tinham câncer. Mas como que é isso? Depois da morte, então aí fica diagnosticado que morreu de câncer e tal, e até então não sabia, não se tratou, não fez o que tinha que ser feito. É esse o problema? Exatamente. Isso é um grande problema, porque o câncer, ele é uma doença que avança muito rápido. Então, se você tem um diagnóstico precoce, as chances de você sobreviver àquela doença, tanto para crianças quanto para adultos, é muito maior. Então, se ter conscientização a respeito disso, até mesmo dos profissionais da saúde, para o diagnóstico do câncer, é muito importante. É. Então, isso significa o seguinte, 30% das crianças que morreram de câncer não se trataram porque não sabiam que tinham câncer. Exatamente. Porque faltou o diagnóstico precoce, faltou a prevenção, faltou a consciência de que essa é uma doença que avança também sobre os mais jovens, é isso, né? Exatamente. Porque, apesar de ser a principal causa, né, de mortes, talvez a gente consiga reduzir isso se a gente tivesse muito mais conscientização, porque aí a gente teria mais tratamento. Obviamente, você não tem como assegurar que essas crianças vão deixar de morrer, mas dessas crianças que descobrem, dessas 7 que sobraram, que souberam que tiveram câncer, a taxa de sobrevivência dessas crianças muda também regionalmente. Se essas crianças descobriram e estavam em estados ou no sul ou no sudeste do Brasil, a taxa de sobrevivência gira em torno aí de 70% até mesmo 80% em algumas cidades. Agora, em outros estados mais afastados, mais ao norte, principalmente, e no interior do centro-oeste, essa taxa pode cair até para 40%. Então, não só a conscientização ela é necessária, aqui dentro do município de Ribeirão Preto, obviamente, a gente tem uma estrutura privilegiada, a gente tem o Hospital das Clínicas, a gente tem também o próprio GAC, que é uma instituição que apoia tanto as crianças quanto as famílias que estão passando por câncer, mas pensar em um tratamento precoce para essas crianças, um tratamento que venha desde a sua descoberta, que não seja também renegado, assim, deixado de lado também quando se descobre, isso tudo é muito importante. E garantir estrutura de saúde para que essas crianças sejam tratadas. Nessa estrutura de saúde, eu penso que, em casos assim, em desafios como esse, o programa de atenção básica à família exerce um papel central. Papel da prevenção, papel do acompanhamento, etc. E nós sabemos que em Ribeirão Preto, esse programa está praticamente desmontado. Você tem Ribeirão Preto hoje pouco menos ou pouco mais, em torno, portanto, de 200 agentes, né, da atenção básica de saúde, que visitam as casas, etc. A senhora, como vereadora, acha que tem também o que fazer, o que propor para que essa atenção básica à saúde, atenção primária, seja retomada, revitalizada no município? Porque, a meu ver, né, eu acho que 200 agentes de saúde numa cidade que tem 700 mil habitantes é um absurdo, está praticamente desmontado. E a gente ouviu muita queixa dos agentes de saúde dizendo, olha, nós estamos desprestigiados. Vale dizer, a atenção básica à saúde, né, em Ribeirão Preto, ela está relegada a um segundo plano. O que que o mandato da vereadora Duda Hidalgo pensa que pode ser feito, que pretende fazer para que esse programa seja retomado? Olha, não sou eu, mas inúmeros especialistas da área da saúde concordam comigo de que a porta de entrada do sistema de saúde deveria ser a atenção básica. E isso é também uma questão de saúde pública, porque a gente consegue prevenir que as doenças cheguem em quadros mais graves se a gente tem uma implementação maior da atenção básica, um maior cuidado e mais investimentos também na atenção básica. A gente consegue fazer com que os problemas eles não se desenvolvam tanto. A gente consegue conscientizar essas famílias a respeito de muitas outras comorbidades, doenças que elas possam passar por.
E para além disso, a gente tem também um grande benefício dentro da saúde em geral. Porque se você investe na atenção básica, você faz com que aqueles problemas que se desenvolveriam, né, problemas graves que possam ocorrer e que vão aí se alastrar por muito e muito tempo, você evita que esses problemas sejam também um gasto público. Não só você está ali beneficiando aquela pessoa, mas você está beneficiando o SUS como um todo. A tabela do SUS está desatualizada há muito tempo. A gente tem realmente um problema de déficit na saúde, ainda mais com teto de gastos. Isso foi assim um rombo na saúde mesmo. E a gente precisa investir em saúde. E para mim, investir na saúde, na atenção básica, é não só uma boa escolha quando a gente fala em termos de saúde, mas é também uma boa escolha financeira. Desafoga o SUS, previne e, portanto, Exato. gasta-se menos, né? É uma questão de inteligência. Vereadora, vamos falar aqui então do mérito do seu projeto. Parabéns, porque eu já achei o nome muito legal. Setembro Dourado, o que lembra tempos dourados, os tempos da fase infanto-juvenil das pessoas. Então, o Setembro Dourado, como a gente sabe, no Brasil e em boa parte do mundo, começou-se no âmbito da prevenção de doenças a escolher um determinado mês para se combater e prevenir uma determinada doença. Nós temos o outubro rosa, né? Para combater o câncer de mama e de útero. O novembro azul para combater o câncer de próstata, né? Setembro, tradicionalmente, é também o mês em que se combate o suicídio, né? Se fala, portanto, no setembro amarelo. Essas práticas, né, de eleger um mês para conscientizar a população e fazer o trabalho de prevenção e combater doenças graves como essa, são práticas que no Brasil são até referendadas por lei, como essa que a vereadora propõe, tem lei federal, etc. Mas em outros países também, né? Isso é um fenômeno assim, digamos, eu não sei se posso dizer universal, mas é um fenômeno internacional, né? Você focar num determinado mês para combater uma determinada doença com foco na prevenção, na conscientização. Por exemplo, o Outubro Rosa, que vai chegar, né, insiste em que as mulheres precisam fazer o diagnóstico precoce, fazer o autoexame, fazer a, como chama, mamografia, né, ter uma vida saudável, etc., para prevenir esse tipo de câncer. Os homens precisam, no Novembro Azul, também tomar as providências para prevenir o câncer de próstata, que tem uma alta incidência entre nós e tal. É um fenômeno, portanto, político, social, até cultural, de conscientização da população, e é muito importante. Eu vejo que o seu projeto, ele segue esta linha, Setembro Dourado. Nós temos o Setembro Amarelo para combater o suicídio. E agora temos aqui, segundo, com o seu projeto, concomitantemente, em Setembro, Setembro Dourado. Seu projeto é uma lei municipal. Tem setembros dourados em algum outro lugar por aí ou não? Essa é uma particularidade de Ribeirão. Não, na verdade tem setembros dourados em outros lugares, em inúmeros outros lugares, mas infelizmente a gente ainda tem poucos lugares que adotam isso como data oficial. O Setembro Dourado é uma campanha que já acontece há muito tempo, inclusive aqui dentro do município de Ribeirão Preto. O próprio GAC já existe aí há décadas, e vem promovendo ações no Setembro Dourado a respeito da conscientização do câncer infanto-juvenil, mas infelizmente a gente ainda tem uma baixa adesão a isso. Até por isso se faz tão importante esse projeto. Tomara que outros municípios se espelhem e adotem o Setembro Dourado também. Sim. Então, o objetivo do projeto é, digamos assim, tornar oficial esse Setembro Dourado em Ribeirão Preto, com vistas a essa conscientização, tratamento precoce, etc., etc. E o que, no mérito, o projeto propõe, sugere, obriga, proíbe, enfim, o que esse projeto de lei faz na prática para tornar não só a data oficial, mas uma campanha efetiva?
Então, parece que é algo muito simples, né? Você só falar: ah, agora está no calendário oficial de eventos, mas o que isso resolve, o que isso melhora para as nossas vidas como um todo? Gente, ter ele ali no calendário oficial de eventos, ainda mais frente a esses dados que eu trouxe aqui no programa, para vocês entenderem um pouco da relevância de se ter conscientização a respeito do câncer infanto-juvenil, isso já faz toda a diferença. Se uma pessoa, se uma sequer pessoa, ouvisse isso, buscasse um médico e tratasse as suas crianças ou os seus adolescentes, e a gente tivesse um benefício com isso e salvasse essas vidas, isso já é um grande avanço. Isso por si só já é um grande benefício. E isso também tem uma provocação para o poder público. Tem uma provocação para que a prefeitura comece a adotar medidas para conscientização a respeito do Setembro Dourado, algo que não vem sendo feito nesse momento. E é importante isso porque a sociedade civil se conscientizando a respeito disso pode cobrar também, cada vez mais dos nossos governantes, que coisas sejam feitas a respeito disso. Que a gente tenha investimento, nessa área, tanto no tratamento, que são tratamentos caríssimos, assim, mas também na estrutura, o apoio para essas famílias. Isso tudo é muito importante. E, infelizmente, hoje em dia o GAC funciona, o GAC tem ali alguns problemas financeiros, alguns benefícios, mas é uma entidade que está isolada ali na cidade. O que tem feito a Prefeitura de Ribeirão Preto para promoção do Setembro Dourado, para prevenir o câncer infanto-juvenil? Como a prefeitura tem se preocupado com a nossa juventude, sabe? Entendi. Então quer dizer que o projeto vai impulsionar, pretende impulsionar campanhas publicitárias, divulgação em repartições, sites oficiais ou mesmo privados, convênios com entidades privadas, tudo isso visando dar visibilidade a essa campanha, para não ficar, como a senhora disse, só lá no calendário. Setembro é o Setembro Dourado, é isso. Inclusive com Exatamente. eventos práticos. Não sei, conferências, debates, etc. Conferências, campanha de arrecadação, audiência pública, o céu é o limite para o que a gente pode fazer dentro do Setembro Dourado. E muito disso está previsto nessa lei. Então é muito importante que a gente realmente debata isso. Essa lei, a existência dela é muito importante por si só, porque, assim como eu disse, só de ter saído no jornal que houve a votação dessa lei, isso também gerou uma discussão dentro da sociedade. E é importante cada vez mais que a gente lute pela conscientização mesmo a respeito do câncer infanto-juvenil. É um mal muito grave que vem matando muitas pessoas aí, Brasil afora. É, porque é silencioso, é traiçoeiro, né? Exato, e muito rápido. Precisa, portanto, jogar luz, fazer barulho em torno disso para prevenir. Essa é uma das intenções do projeto. Lá no direito a gente fala, é uma das mens leges, né? Ou da vis lege, né? Virtude da lei, que é o quê? Chamar atenção para o problema, para que a sociedade debata e ela também ajude a encontrar os caminhos. É isso, meu vereador. Com certeza. A gente precisa cada vez mais que esses temas eles não se restringam, às pessoas que estão sofrendo isso. Poxa, debater uma doença, seja ela qual for, você falou de tantos outros meses temáticos que a gente tem, tantas outras doenças que acometem a nossa sociedade, e isso não é um problema individual. A gente tem que parar de pensar, continuar nessa lógica individualista que a gente vive. Poxa, não é porque você não está doente, isso não significa que isso não te beneficia também. Isso beneficia a todos nós. Até porque posso ficar doente lá na frente. Exatamente. Lá na frente você pode ficar doente. Ou seu filho pode ficar doente. Ou seu primo pode ficar doente. E que bom seria, né, se todo mundo tivesse essa consciência. Que bom seria se a gente tivesse também um serviço de saúde público, gratuito, de qualidade. Que a população cada vez mais também se familiarize com os problemas que estão envoltos em tudo isso. Hoje em dia a gente não tem um grande sistema de acolhimento dessas famílias. Assim como eu disse, tratamentos são caríssimos. Quem está arcando com esses tratamentos? Quem está lidando com tudo isso? O SUS está pronto para receber todas essas crianças? Muito bem. Agora, vereadora, o SUS, já mencionou o SUS, né? Nós sabemos que o SUS tem vários problemas. É o maior sistema de saúde do mundo, né? Talvez seja o mais eficaz, considerando o tamanho dele, o tamanho do país, né? É, portanto, uma conquista da
cidadania brasileira, da Constituição de 1988. Você vê o quanto penam, por exemplo, os norte-americanos que moram, residem no país mais rico do mundo, na maior potência capitalista do mundo, e não tem, se não pagar um plano privado de saúde, não tem como se tratar na rede pública. Isso acontece em vários outros países, houve uma onda de privatização do sistema de saúde que atingiu boa parte do mundo, inclusive o Brasil, mas o SUS resistiu. E agora veio a pandemia e disse, olha, se não, e mostrou, se não fosse o SUS, nós estaríamos em situação de desespero. Claro que nós estamos numa situação difícil, ainda mais com esse governo federal que faz tudo a favor do vírus e nada a favor da população. Estamos em situação difícil, mas o SUS, os profissionais do SUS, os profissionais da saúde pública no Brasil honraram a pátria. Eu queria perguntar para a senhora, o SUS, que resiste aí bravamente, é uma conquista da cidadania brasileira e todos nós brasileiros conscientes temos de ter a consciência de que é preciso defender o SUS, ou seja, um sistema de saúde público de qualidade, como a senhora acabou de falar. Nós sabemos que o SUS tem problema de desfinanciamento, sabemos que a privatização da saúde avança, sabemos nem todo governo cuida bem do SUS. O que é, na sua visão, o maior problema que nós temos de enfrentar hoje para garantir um sistema público de saúde de qualidade no Brasil? Por onde a senhora começaria? Olha, eu sou ministra da Saúde. Vamos começar atacando este problema. É o desfinanciamento? É a corrupção no SUS? É o fato de o Estado e governos federais não elegerem o SUS como prioridade? É descaso com a saúde? É o avanço da privatização dos planos privados? Onde é que, nesse cenário de problemas, o que, que a senhora começaria destacando como sendo um problema que nós temos que atacar imediatamente? Olha, vou explicar o meu problema, vou retomar um pouco antes uma coisa. O que eu acho? Os governos progressistas, eles nos deram muito mais do que só os direitos básicos. Mas hoje em dia a gente vive um momento político em que até mesmo os nossos direitos básicos estão em xeque. Eles são vendidos e são ditos para nós que eles não valem a pena, são vistos como gasto e não como investimento. Para mim, a saúde é um investimento. A saúde merece ter investimento. E a gente viveu inúmeras políticas de sucateamento do SUS. Essa é a principal coisa, é a desresponsabilização do Estado com o que deve ser a saúde pública. A gente precisa, sim, de serviços públicos gratuitos e de qualidade. É isso que o SUS deve ser, é isso que o SUS é. É garantia da saúde na nossa população. Que direito melhor do que a saúde, do que a vida dessas pessoas? É isso, entendeu? E a pandemia, ela escancarou inúmeros problemas que a gente via dentro do sistema de saúde. Inúmeros, desde falta de profissionais, até pouco investimento em infraestrutura de hospitais e de UPAs e UBDSs. Esses grandes problemas que a gente já vivia, assim como um todo, foram problemas que foram escancarados agora durante a pandemia. Pra você ter noção, Machado, vou contar aqui uma história. 2 anos atrás, eu quebrei meu pé. Não sei se você lembra, eu fui de botinha para um monte de lugar, tive que ficar com o pé imobilizado por um tempão. Mas eu fui atendida no SUS. E eu tava com meu pé quebrado, e eles não tinham condições. Eu fiquei esperando por mais de 4 horas para eu conseguir ser atendida. Fiquei esperando mais 3 horas para eu conseguir fazer o raio-x. Depois, eu fiquei esperando mais 2 horas para eu conseguir ter o retorno no médico para ele olhar para mim e falar, olha, Duda, seu pé tá quebrado, mas eu não posso enfaixar seu pé. Seu pé tá quebrado, mas infelizmente você vai ter que voltar aqui amanhã pra gente enfaixar seu pé no dia seguinte. E 24 horas depois eu consegui ter meu pé enfaixado. E isso não era por uma má vontade dos profissionais que estavam ali. Imagina, isso não era. Era por falta de equipamentos básicos que eles teriam ali. É por falta de profissionais para atenderem todas aquelas pessoas. Eu fui atendida na UPA da 13 de maio. E eu fiquei ali com um monte de gente que estava ali esperando tantas horas quanto eu estava, com problemas tão graves quanto os meus.
Mas infelizmente a gente não tinha profissionais da saúde suficiente para atender toda essa demanda. A gente não tinha uma estrutura ali para que todas aquelas pessoas ficassem confortáveis também no seu tempo de espera. Então foram muitos os problemas. E agora, durante a pandemia, em que o SUS foi muito, muito, muito utilizado, todos esses problemas se mostraram. E mostraram que a gente precisa defender a saúde não só no discurso, mas na prática. A terceirização dentro da saúde é um problema que a gente vive gravemente aqui no município de Ribeirão Preto. Infelizmente, a gente vê, né, as OSs dominando agora a saúde. Então, a gente precisa cada vez mais lutar contra isso e dizer para o Estado que é, sim, responsabilidade dele cuidar da nossa saúde. Muito bem. Agora, vereadora, o SUS, ele, embora tenha toda essa abrangência, né, ele veio sofrendo, como a senhora própria disse, né, um processo de sucateamento, desfinanciamento, portanto, e até de desmoralização, de campanha desmoralizadora, né, digamos assim, taxando o SUS como um sistema inapto, um sistema ineficaz, né? O que acaba favorecendo planos de saúde, a privatização, a terceirização, etc. Né? Então tem também, além do desfinanciamento, vai ter problema de corrupção, embora eu não elegesse esse como o grande problema, né? Mas tem desvio de dinheiro da saúde pública, vai ter problema de encurtamento da verba, mas tem também... Você percebe uma campanha por parte de organismos da mídia privada, né, que tem compromisso mais com o mercado do que com o setor público, uma campanha de desmoralização do SUS, etc, etc. Eu me lembro quando o Lula teve câncer, a gente via até em grupos de WhatsApp da família com tristeza, né, as pessoas dizendo, vai tratar no SUS, vai tratar, não sei, a Dilma também, quando ficou doente, etc, etc. Isso também acho que contribui muito para que cresça a esperança da população na privatização, né, nas terceirizações, nas OS, etc. E a gente viu agora há pouco, né, que com a descoberta do pré-sal poderia ser um grande salto no campo do financiamento da saúde pública no Brasil. E aí, depois do golpe da Dilma, começaram a esquartejar a Petrobras e entregar o pré-sal. O cenário para que o SUS retome o seu vigor, o seu compromisso, a promessa da Constituição de 1988, ele é um cenário, neste momento, adverso. Né? Como é que a senhora vê esses problemas todos pairando sobre o SUS e como que nós podemos, no âmbito, inclusive, do município, nos organizar para defender o SUS, defender os profissionais do SUS, exigir qualidade do SUS... Porque o SUS é um fenômeno, é um problema nacional, mas também é um problema local. Então a gente tem que pensar em alguma maneira, alguma forma, né? Não é o município que vai prover, por exemplo, aumentar a verba aplicada no SUS, etc. Mas qual o caminho para a gente lutar aqui, onde a gente tem os pés, para defender o SUS e fazer com que ele tenha efetividade? Bom, eu acho que a gente precisa urgentemente lutar por verbas para o SUS. Essa é uma coisa que se faz necessária, gente. Infelizmente, a gente vive em um mundo capitalista e tudo custa dinheiro. Comprar um equipamento de ultrassom custa dinheiro, comprar uma ressonância custa dinheiro, pagar um profissional da saúde custa dinheiro e a gente precisa de verba. Verba pública, não verba privada. Porque a diferença entre o serviço público e o privado é que dentro do serviço público impera o interesse público. Ou pelo menos deveria, né? Imperar o interesse público. E dentro do privado, impera o privado, impera o lucro. A gente não tem que ter essa lógica quando a gente fala da oferta de serviços públicos, gente. Pelo amor de Deus, a gente precisa que esses serviços eles sejam oferecidos na melhor qualidade possível. E não porque era mais rentável oferecer aquele serviço. A gente precisa colocar as pessoas literalmente acima do lucro. E essa lógica que vem pairando sobre a nossa sociedade, né, que vem aí sendo amplamente difundida, e não é à toa, por grande parte das pessoas que estão no poder hoje e que querem se manter no poder e que são apoiadas justamente por essas classes que mais se beneficiam disso.
A gente precisa quebrar essa lógica e mostrar que a gente precisa, assim, de serviços públicos, serviços de qualidade. O dinheiro público, ele tá aí para ser gasto, é para ser gasto, gente. É para se investir mesmo na oferta desses serviços, senão de que adianta? Pensa aqui comigo, no ano passado, a Prefeitura de Ribeirão Preto teve um superávit de 106 milhões. 106 milhões, sobraram 106 milhões dos cofres públicos, ou seja, esse dinheiro foi arrecadado e ele não foi investido em absolutamente nada. Não foi investido. Você tem aí 106 milhões que sobraram. É isso. E aí, esses 106 milhões, que ao meu ver é uma grande quantia, ainda mais assim, um ano de pandemia, muito complicada a situação, a gente está tendo que escolher agora entre ter o serviço da UBS Central, que está sendo ameaçada do seu fechamento também por um processo de terceirização da saúde, de privatização em outras unidades, sucatear mesmo a saúde dentro do nosso município, ou escolher entre a implementação de um CAPS, de um serviço de atendimento psicológico dentro da nossa cidade. A gente não deveria ser obrigado a investir isso, a escolher entre um e outro. Isso é uma coisa que não cabe na minha cabeça. Essas duas coisas. Para uma prefeitura que lucrou 106 milhões em um ano de pandemia. E sabe quanto custaria para implementar o CAPS no Lar Santana, que é ali bem próximo da UBS Central? 5 milhões. Então a prefeitura lucrou 106 milhões e ela não vai despender 5 milhões para implementar. Porque a saúde não é uma prioridade, não é e nem nunca foi. A saúde pública. Saúde pública. Talvez a saúde privada seja uma prioridade. Exatamente. Você vê que no Brasil, essa é uma coisa alarmante. O SUS é universal, é para todos, né? Você não precisa pagar nada para ser atendido pelo SUS. E muita gente que tem plano de saúde, que não é atendido pelo plano de saúde, ou que tem uma emergência qualquer, veja, a vacinação, por exemplo, vai procurar o SUS. E hoje, 63% dos planos de saúde privados têm débito com o SUS. A pessoa paga o plano privado, é atendida pelo SUS, o SUS atende e o plano privado não paga o SUS. 63% dos planos privados têm débito com o SUS. Como é que pode sobreviver um sistema desse tamanho, com essa demanda imensa e ainda com a privatização caindo sobre o SUS, ou seja, avançando sobre o SUS? Eu acho isso um escândalo. E tem uma falta de interesse político também em se cobrar esse dinheiro, né? Isso, Pelo amor de Deus. A gente tem aí 63%, você disse, de planos privados de saúde que estão em débito com o SUS. Por que, que isso não é cobrado? Por que, que isso não é escancarado pelas pessoas? Isso. E isso é muito difícil, porque você vê N outras coisas sendo cobradas, né? Se você deixar de pagar a luz da sua casa, eu tenho certeza que eles vão lá e eles vão cortar a luz da sua casa. Mas aí, para esses grandes planos privados de saúde que estão devendo aí e que estão sucateando também, são responsáveis, sim, pelo sucateamento do serviço que está sendo oferecido aí nas suas casas. É isso, entendeu? Isso não é cobrado. Por quê? Falta da vontade política. Exatamente. Muito bem. Vereadora, eu vejo que nós já nos aproximamos aqui do final do programa. Então, eu queria voltar ao seu projeto Setembro Dourado, aprovado na Câmara, parabéns por isso. E queria, portanto, que a senhora falasse mais alguma coisa do projeto aí que eventualmente eu não tenha suscitado, levantado, etc., a respeito do projeto, até inclusive para divulgar, porque o projeto, a alma, o espírito dele é divulgação, né? Então eu queria que a senhora tecesse aí mais algumas considerações sobre o projeto. Depois eu vou pedir as suas considerações finais, mas fique à vontade para falar do projeto, para destacar algum ponto. Perfeito. Eu acho que o mais importante do Setembro Dourado, assim como eu disse, é a promoção desse debate dentro da nossa sociedade. Então, fazer com que a conscientização seja cada vez maior. Só que para que isso aconteça, a gente precisa também que essa lei ela não seja uma lei que funcione só no papel. A gente precisa que não seja só uma data no calendário oficial. Então, é necessário que a gente cobre, sim, do Poder Executivo a implementação mesmo de todas as previsões que estão dentro dessa lei. Desde campanhas de conscientização, eventos, realização de convênios, tudo isso tem que se dar dentro
plano fático, né, da nossa realidade. É importante que o poder público se preocupe com isso. E se ele não se preocupar, a gente vai cobrar. Para fazer a lei sair do papel. Sair do papel. O Brasil tem uma tradição ruim. E você vê que é antiga, até por isso que é uma tradição, né? O Machado de Assis, há mais de um século, ele dizia que no Brasil, as leis, quando são feitas no interesse do povo, das classes populares, da classe trabalhadora, elas tendem a operar só no verniz, expressão dele. Ou seja, aquilo que no século XIX a gente diria, para inglês ver. Então, eu estou vendo que a senhora está com disposição de fazer a sua lei ser aprovada, sancionada e sair do papel. É isso? É isso. É isso. A gente vem trabalhando muito. O meu mandato tem sido um mandato bastante ativo dentro da cidade. E a gente precisa cada vez mais que as pessoas se engajem também nessa luta. Então, convido a todos vocês, todas e todas que estão aí em casa, a divulgarem também os materiais a respeito do Setembro Dourado, a participarem também do calendário de eventos que está acontecendo dentro do nosso município, seja aqueles que estão sendo promovidos pelo GAC, quanto outros. E fiquem à vontade para me mandarem mensagens também. Se vocês tiverem ideias a respeito de algum projeto, estou sempre muito aberta. Vereadora, nós estamos já sobre a hora, mas ainda há aí um espaçozinho para a senhora fazer as suas considerações finais e gerais, não só sobre o Setembro Dourado, mas sobre o seu mandato, as suas propostas, a sua atuação, sua relação com a população de Ribeirão Preto, aqui no Direitos na Rede. Fique à vontade. Bom, o que eu acho muito importante que a gente comece a debater e passe a debater cada vez mais é também a conscientização das pessoas a respeito dos seus direitos. O que são os nossos direitos? E eu gostaria de parabenizar o Direitos na Rede por fazer essa promoção, essa divulgação de tudo que está acontecendo, né, tanto nessa esfera legal, né, mas se dizer o que é de mais importante quando a gente trata de direitos humanos, de cidadania, de benefícios para a nossa população. E justamente por causa disso, queria levantar um debate de quem defende de fato essas pessoas e quem defende a promoção de tudo isso. E eu sei que você, Machado, é uma pessoa, gostaria de te parabenizar aqui, que sempre lutou a vida inteira pela promoção dos direitos humanos, e valorizem isso e façam o mesmo em cada uma das suas esferas, porque isso faz diferença. A gente se conscientizar a respeito disso e fazer com que os direitos humanos sejam cada vez mais amplos e que a gente considere cada vez mais direitos enquanto direitos humanos, isso tudo é muito importante. E para que aquilo que está lá na Constituição, assim como Machado disse, não funcione só no verniz, funcione na prática. Então eu sei que a luta é muito grande, que a gente ainda tem muito avançado dentro do Brasil em políticas públicas, na defesa de quem mais precisa. Mas eu sei que eu estou contando aqui com um companheiro que está me ajudando muito nessa luta e que ainda tem muitos voos para alçar e muito a contribuir para a nossa sociedade. Muito bem. Olha, nesta edição do Direitos na Rede, nós recebemos especialmente honrados a vereadora do Partido dos Trabalhadores, Duda Hidalgo. Estivemos conversando com ela sobre mais um direito fundamental, talvez aquele que é ao lado da vida, o mais importante, que é a saúde, que garante a vida com qualidade. E estivemos debatendo especificamente o projeto dela, já aprovado na Câmara, do Setembro Dourado, que é um projeto que visa divulgar a incidência do câncer infanto-juvenil na nossa sociedade e incentivar as medidas de prevenção, de diagnóstico precoce para combater esse mal que ameaça a nossa juventude. Portanto, eu quero parabenizar a vereadora Duda Hidalgo pela aprovação desse projeto, muito importante, e ao mesmo tempo agradecer a presença dela aqui no nosso programa Direitos na Rede, onde nós debatemos fundamentalmente, sem trocadilho, direitos fundamentais, aqueles que compõem, por assim dizer, o núcleo da dignidade humana. Esse é o nosso compromisso, é o compromisso também da companheira Duda Hidalgo, lá na sua trincheira,
lá no seu campo de luta, que é na Câmara Municipal de Ribeirão Preto. Muito obrigado, vereadora. Agradeço também a atenção de todos e todas que estiveram conosco até este momento. Espero contar com esta mesma audiência numa próxima edição do Direitos na Rede. Muito obrigado e até lá. Você sabe, na hora em que precisa, é com o PT que você pode contar.